The search of the three missing Montgomery College students continues in Frederick County tonight. Days and thousands of man hours have been unable to produce any clues. We have a few leads, a few other options we want to take advantage of. A Bruxa de Blair, agora no Sky Premier. I'm so scared. Duas jovens sonhadoras vão em busca de uma grande aventura. Welcome to first class. Cometem um único erro. He's cute, go for it. He wants to take us to Hong Kong. It'll be unreal. Confiam em um estranho. Narcotics. Would you confess? They found you both guilty. Suas famílias não podem ajudar. Do you think I did it, Daddy? Seu governo não a salvarão. Guilty or not, they're guilty. A única coisa que lhe sobrou foi sua amizade. I didn't do it! A Viagem, agora no Sky Premier. Faça já a sua reserva para o seu filme preferido Sky Premier, utilizando o controle remoto. Eu guardo o segredo. Eu sempre soube que este salão era assombrado. É de dar medo. Acho que estamos dentro da prisão. De uma maldição. Eu vou fazer vocês todos sofrerem como nunca sofreram antes. Que só pode ser desfeita com a ajuda de um feiticeiro. Agora conhecemos a verdade? É, nós também. Você tem esta aventura cheia de magia durante todo o dia. It's gonna be a lot of fun. Museu Misterioso. Estreia sexta, dia 13 de outubro, no Sky Premier. Uma história baseada na obra de Nelson Rodrigues. Gente, com gêmeas não há possibilidade de traição. Se você pensa na cunhada, a figura que vem à sua mente é a da sua esposa. Participação especial de Fernanda Montenegro, com Fernanda Torres. Dessa vez eu quero ele só pra mim. Evandro Mesquita. Sentem iguais, é verdade. Francisco Coco. As duas ou nenhuma? Gêmeas. Estreia sexta, dia 6 de outubro, no Sky Premier. Faça já a sua reserva para o seu filme preferido Sky Premier, utilizando o controle remoto. Uma casa onde nada é o que parece ser. Don't you love it here? Onde imaginação se transforma em medo. Oh my God, what's happening? Ninguém pode escapar. A lenda de Hill House ganha vida. There won't be anyone around if you need help. We couldn't even hear you. Liam Neeson, Catherine Zeta-Jones. You brought us here to scare us, is that it? Lily Taylor. None of this is real. Oh, it is real. A Casa Amaldiçoada. Estreia dia 27 de outubro no Sky Premiere.